Multival, iToken, Itaú. Fala galera, beleza? Leonardo Paiva de volta com mais um vídeo. No vídeo de hoje você vai aprender rapidamente como ativar o seu iToken no Itaú. Antes disso, te convido a se inscrever no canal. Aqui eu faço tutoriais diversos, sempre para facilitar você. Então galera, o iToken do Itaú funciona de forma muito similar ao ID Santander do aplicativo Santander. É uma camada a mais de segurança para você fazer de forma segura transações no seu celular. O ID Santander você só consegue habilitar no caixa eletrônico, diferente do iToken que você consegue fazer felizmente no celular. Então vamos lá galera, você vai entrar, vai baixar, tá, o aplicativo do Itaú na Play Store se você não tiver. Vou deixar no link da descrição desse vídeo e você vai entrar na sua conta. Depois de entrar com a senha em conta, ele aparece uma janela de permissão, tá? Para você permitir que o Itaú acesse a localização deste dispositivo. Você pode permitir ou pode negar, isso não tem problema nenhum, tá bom? Isso não vai alterar a configuração do iToken. Feito isso, você vai entrar com a sua senha eletrônica de 6 dígitos e vai clicar em acessar. Aparece uma tela de bem-vindos, você pode fechar aqui em cima. Aparece depois uma janela de notificação, se você quer receber notificação no seu celular. Também você pode ativar ou não ativar. Isso vai depender de como você queira receber. Isso também não influencia, tá, a configuração do iToken. Tem gente que gosta de receber notificação, tem gente que não gosta. Prontinho, você já está na sua conta, agora você consegue ver seu saldo, extrato. E a única diferença é que você agora não consegue fazer, tá, as transações porque o iToken não está ativado. Diferente do Santander, quando você tenta fazer algum Pix, alguma transação, ele automaticamente avisa que não está cadastrado. Mas no Itaú você consegue fazer quase todo o processo, somente no final que ele avisa que o iToken não está habilitado. Mas também tem suas vantagens do Itaú que você não precisa ir no caixa eletrônico para fazer ativação. Para aparecer a janela de ativação do iToken, vamos simular aqui uma transferência via Pix, tá? Vamos fazer quase todo o processo aqui para aparecer no final a ativação do iToken. Vai clicar em Pix. Vai clicar em transferir. Aqui você vai colocar a chave Pix da pessoa que você quer transferir, tá? Pode ser o CPF, pode ser uma chave aleatória, o e-mail. Aqui você vai colocar a chave Pix da pessoa. Aqui pergunta da onde vai sair o valor, tá? Aqui é conta corrente, vou clicar em continuar. Vai colocar o valor a ser transferido e vai clicar em continuar. Vai clicar em confirmar transferência. Vai digitar a senha do seu cartão e clicar em continuar. Então galera, somente agora aparece para você instalar o iToken. Você viu que fez quase todo o processo para ele avisar que não está instalado. Agora você vai clicar aqui embaixo em instalar agora. Caso você tenha o iToken instalado em outro aparelho antigo, nessa hora ele vai avisar que você já tem instalado o iToken no aparelho antigo. Nessa hora você vai poder descadastrar do celular antigo para fazer o cadastramento no novo celular. Vai clicar em continuar. Vai aparecer o cancelamento do iToken anterior, tá? Vai aparecer a conta corrente vinculado a seu outro aparelho celular. Você vai clicar aqui embaixo em cancelar iToken anterior. Vai digitar a senha do seu cartão. E pronto, o descadastramento do iToken antigo foi feito com sucesso, tá? Agora vamos instalar o iToken no novo aparelho. Vamos clicar aqui em instalar. Nesse processo, vamos habilitar o iToken por reconhecimento facial. Vamos clicar aqui em continuar. Agora aparece um aviso da captura da imagem que é pessoal, que deve ser feita apenas por você, vai aparecer o seu nome. E vai clicar aqui embaixo em continuar. Vai aparecer essa janela permitindo
que o aplicativo Itaú tire fotos e grave vídeos, você pode clicar nessa opção aqui, durante o uso do app. Nessa hora você vai fazer o reconhecimento facial, tá? Faça o reconhecimento em um local bem iluminado, deixe o celular na altura dos olhos e olhe diretamente para a câmera e não use boné, óculos ou algo que cubra seu rosto. Feito isso, vai clicar aqui em confirmar. Agora vai aparecer essa janela para você fazer o reconhecimento facial. Ele dá algumas instruções para você fazer em um local bem iluminado, deixar o celular na altura dos olhos e olhe diretamente para a câmera. E retire qualquer boné, óculos ou qualquer coisa que atrapalhe que cubra o seu rosto. Vai clicar aqui em OK e Entendi. Se o seu reconhecimento facial for bem sucedido, vai aparecer essa janela de obrigado. Se o reconhecimento facial foi realizado com sucesso, vou clicar aqui em Continuar. Vai digitar novamente a senha do seu cartão e clicar em Confirmar. Pronto, galera, o seu iToken foi habilitado com sucesso. Agora é só clicar aqui nesse botão de fechar e agora você pode fazer as suas transações com segurança. É isso, galera, ficou com alguma dúvida? Coloque nos comentários. Não se esqueça de se inscrever no canal para mais vídeos tutoriais. E eu vou ficando por aqui. Um grande abraço e fui! Valeu!